Pois é, não dá. Sem um golpear, não dá. Mesmo assim, a Kabum tenta ir pra cima. Pode ter um face check por ali, os Antins pode ser eliminado. É tudo que o Flamengo precisa. Olha o face check! Foi pra cima ainda, até de pé. Ganhou a sobrevida e olha o Rage na backline. É pra tentar finalizar o jogo. A Kabum é pra tentar brilhar. Já conseguiu a primeira parte em cima do Goku. Os Antins ainda de pé. A perseguição é boa. O Ezreal vai ser eliminado também na sequência. Tem double kill na jogada. O Jisu vai cair, vai cair. Triple kill, Jinkedo!